duas vezes se ele vai querer fazer isso ou não. Vai tentar jogar do lado pra ele, já pegou o primeiro. Aí não viu o cara do Eric, mais dois aqui no bombe. Botou o speed, levou o segundo HS. Já sabe onde tá o Gabriel, mas não tem tempo pra fazer nada, tem que plantar. Ele vai plantar o HS, mas não tem tempo pra impedir. Botou o Gabriel aqui, levou o terceiro, falta mais um. Atrás dele, já encontrou. 5 segundos, vai plantar C4. Vai plantar C4, vai ganhando o round, LBK. 1x1 contra o Tênis. LBK, que monstro! Ace! Matou o time inteiro do Mouse Sports no 1x4! Uau!